Você se lembra do Big Man? Por onde ele anda? Bem, hoje o ator Paul Zalun, que interpretou o cientista, tem 71 anos e há mais de 15 tem dedicado sua vida apenas a manipular bonecos em peças teatrais e apresentações ao redor do mundo. Tanto que já fez algumas aparições aqui no Brasil, como na Comic Con em 2014. Um fato curioso é que nesse meio tempo, Paul dublou o filme Dante's Inferno, baseado no jogo de mesmo nome, e ele convidou também o colega de série Mark Reitz a participar da dublagem. Porém, o nosso eterno Lester nos deixaria pouco tempo antes do lançamento do filme em 2009, devido a um câncer de fígado.